E aí pessoal, tudo beleza com vocês? Espero que sim, né? Espero que tudo bem, graças a Deus. Pessoal, mostrar um vídeo para vocês aí, mais um vídeo para o canal, né? Foi preparamento do solo para plantar mais um taião de abobrinha. Aqui está mostrando para vocês aí o procedimento que nós estamos fazendo. Beleza, pessoal? Aí, desde já, aquele que tiver gostando do nosso trabalho aí, né? Deixa aquele like, se inscreva e compartilha aí com os amigos. Nós estamos mostrando o nosso dia a dia que nós estamos fazendo aqui, pessoal. Então esse aqui é um novo plantio de abobrinha que nós vamos fazer. E aqui nós estamos preparando o solo. Vamos jogar, nós já joguemos calcário, mexemos, joguemos o adubo, agora estamos incorporando. Aí eu vou estar mostrando para vocês aí o procedimento que nós tá fazendo aqui para plantar mais um taião de abobrinha. E aí, pessoal, aqui ó, mostrando para vocês aqui ó, finalzinho de tarde já ó, como que tá o tempo, o sol começando a se pôr. Aí estou mostrando para vocês aqui o que eu estou falando. Aí ó, vocês estão vendo aqui ó, cada duas linhas de adubo dessa aqui ó, aqui vai ser uma linha de abóbora. Aqui eu vou plantar a Daiana, o metro, a largura da rua uma para outra. Aí ó, o procedimento que eu tô fazendo. Quatro linhas, juntinha, né? Pula 2 metros, ó. Pula 2 aqui no vão. Aí ó, mais 4. Ó, 4. Aqui pula mais 2 metros. Esse taião aqui para baixo é plantio da Daiana, não fazer. Aí é para vocês aí, ó. Tomamento top de linha, ó. Já derramei um adubo no chão, ó. Aí, ó. Aqui já foi jogado o calcário, pessoal, e já nós já incorporamos. Porque sempre eu jogo o calcário e incorporo primeiro, para ele ficar bem mais mexido, né? Incorporado na terra. E aí o adubo eu jogo depois. Aí dá outra segunda mexida. Que eu venho incorporando o calcário de novo. O adubo, né? Primeiro eu jogo o calcário, incorporo bem. Aí depois eu jogo o adubo. E aí vem passando de novo o tobata para incorporando. Para vocês verem aí, ó. Show, né, pessoal? Aí, ó. Mais 4. Eu tô falando para vocês, ó. Esse aqui é a Daiana que eu vou plantar, ó. Aí eu deixo esse vão de 2 metros, mais 4 linhas, 1 metro, uma longe da outra. Aquele vão ali de 2 metros, pessoal, é igual eu mostrei pra vocês no vídeo lá, onde nós vamos ficar passando para fazer a colheita. Então, e vou ficar passando no meio. Ali está o tobata, fazendo a cobertura. É. E tá meu filho ali, ó. Ele que é o operador da máquina ali hoje, ó. Olha lá. Guri trabalhador, hein? Aí, ó. Aquele já fez, ó. Aquele já finalizou, pessoal, ó. Pra vocês verem, ó. Ó como que fica show, pessoal, ó. Aqui do taião pra cima, ó. Aqui ele já finalizou, ó. Lá. Do tobata pra cima, vocês verem, ó. Vou baixar a câmera aqui pra vocês verem, ó. Ó. Aqui é em metro também, ó. E mais um taião de Daiana aqui, ó. Aí, pessoal, ó. Vocês verem, ó. Aqui já foi derramado com força calcário no chão e adubo. Eu falei pra vocês, ó. Aí incorporamos um, depois incorporou o outro. Agora ele já incorporou o calcário, né? Agora ele já vem incorporando o adubo. Finalizando. Aí igual eu mostrei no vídeo pra vocês lá, ó. Aí aqui nós rasta um pauzinho no tobata ali. O tobata vem incorporando, né? Aí nós rasta uma madeirinha ali para ir ficando niveladinho assim, ó. Porque aqui nós tem que esticar a mangueira, né? E aí fica já meio nivelado assim, ó. Já uns 70, 80%. Esse é o buraco do nosso pé aí, onde nós pisamos no meio, não tem problema não. O negócio é ficar niveladinho para cruzar a mangueira em cima para ficar bom, né? Para ela não ficar cheia de onda, né? Porque aqui agora é só moiar. Esse taião aqui eu vou plantar ele de semente. Os outros eu plantei de muda. E esse aqui eu vou plantar de semente. Estou mostrando para vocês aí, ó. Aqui já tá pronto, finalizado aqui para cima,
o talhão pra cima. Aí, pessoal, ó. Aqui onde eu vou filmar, a câmera chegou aqui, ó. Isso aqui é a Vitória. Ó, pra vocês verem, ó. Já mudou o espaçamento. Daqui pra cima. Ó. Aqui já é 2 metros. Não tem jeito, pessoal. A Vitória tem que ser 2 metros de largura. Pode plantar o pé mais perto do outro. Mas a rua não tem jeito. Tem que ser 2 metros mesmo. Porque a Vitória sempre, ela dá bastante rama, né? Então, pode... A rua, sempre eu trabalho com 2 metros, mas aí o pé pode plantar, a tempo da seca, a Vitória pode plantar até 50 centímetros um pé do outro. E que não tem problema, o carregamento dela é a mesma coisa. Agora, tempo da chuvarada, aí ela prefia mais, né? Aí tem que ser 2 metros por 80 ou 2 metros por 1. Mas agora, como a chuva tá curta, eu vou plantar... Essa aqui eu tô pensando, essa Vitória aqui... Tô pensando em plantar 2 metros por 50. Vamos ver. Depois eu vou mostrando pra vocês aí. Aí, ó. Aqui pra cá tudo é Vitória, ó. Aí, ó. Pra vocês aí, ó. Olha como que ficou. Show, né? Olha lá. Aqui é 2 metros, ó. A cama pegando pra vocês aí, ó. Do lado esquerdo. Do lado direito. Aí, ó. Já tá tudo finalizadinho. Aqui agora depois nós vamos esticando a mangueira. Agora vamos só esticar a mangueira e molhar, né? Bem molhadinho. Depois nós vamos marcar tudo certinho. E colocar a semente no chão. Beleza, pessoal? Qualquer dúvida, deixa no comentário aí. Nós vamos respondendo vocês da melhor forma possível. É. Até o próximo vídeo.